Atenção, Nego Ozói. Nego Ozói. Alemão está aguardando a secretaria aqui, por favor. Atenção, Nego Ozói. A secretaria aqui, por favor. Vamos na Guga, vamos na Guga, vamos na rodinha, vamos na Guga. Olha, boi. Eita, boa da roda. E aí, João Faria chegando. Bruno Benhar, de mãos aqui, volta agora para vir. Tudo bem, Marão, se apresenta, vem voltando, volta, João. Vem voltando, vem, Diego Fred, Bruno Benhar. Alô, seu Nailson Assunção, volta, João, volta, vem. Júlio de Agostinho. Amigo Ariosto, está lá em Formoso, do Araguaia Ranch. Última semana de abril, está sendo super evento. Alô, Ariosto, forte abraço para Santo Amigo. João Faria, aqui, volta agora para vir. Fabinho, lá vamos, boi. Aqui, Fernando, vai para a posição legal, vai João. Vai João, vai até na casa da Paco, volta sem o Sabrão. Virou Peniá, prende ali, vem Matheus. Ele vai na distância, vai para a faca, toma você. Pega na mão, ganha, de boa defesa do Irigai. Aproveita a metra, junto, vem o Marão, voltando a apresentar, volta agora para o volta, vem Matheus. Aí é Matheus, outro de volta, vem chegando, vem Deus. Oi, passou na contramão, vem Matheus, vem Deus, vem Matheus, vem Deus. Volta Vicente Nogueira. Vicente Nogueira vai voltar, vem Matheus, vem rompendo Matheus. Ó, o Boitinho, bora, meu padre, o Edilson. Ó, o Edilson. O Matheus, o Edilson, vem que ele saca do Renan, foi rompendo. Retorno, volta Vicente Nogueira, para a volta Vicente. Vicente Nogueira quer voltar pelo perfeito, alegação do Navarro. Dentro do Iaco, o se prepara, prepara, Felipe Gordo, sobe, volta Fabinho. Aí o Almeida chegando. Vamos lá, a dupla se apresenta, ele já pro jogo. Ajeita, posiciona, vai, pega lá para passar, vai dar a volta do boi. Boi, partida, vai, boi. Vai Vicente trazendo a posição legal, trabalho completou. Capricha, Vicente. Lupa RD passou a volta, ele vai pra faca, sou mais você. Acredita, traga na mão. Canhote, vai descer que ele cai. Olha, oi. Valeu, oi. Eita, na faica. Felipe aqui, volta dentro dele. Fabinho, prepara Fabinho. Ele vai pra faca, viu com Marcelo, sou mais você. Tranca na mão direita, seu Pesou. De ação pra Almeida, vem para o voltando, Felipe Gordo, volta agora. Deu a pisa, Beleza, volta tudo aqui, volta Felipe Gordo, Felipe Gordo, aqui volta a equipe Flávio da Tomate. Da negação do Sumé. Anca a trampa e dá luz. Vamos lá, Felipe Gordo, aqui volta agora, ele volta animal, bom, Rochoni. Aí montando o Apolo Praia, tudo bem, se apresentando, Fabinho, vem depois, Fabinho. Fabinho, prepara, frente a Felipe Gordo, desce, vem Fabinho, vem Fabinho, calma, vem depois. Alvo e rompendo, alvo e disparo, só luz. E todo volta, vem Fabinho, vai, Fabinho descendo. Tem vendo Cafarinha, equipe de Caruaru, vem Caio. Caio vai voltar para Victor Novo. Acredita que desce para a faca, jogou Marcelo, chama na canhota, vem Rocinho. Olha o boi. Olha o boi da dupla, vem o Marão, Caio, vem para vir, grupo de Jovão Almeida, rapida Caruaru. Prepara, volta Victor Novo. O Victor Novo prepara o Victor Nunes, sobe e volta para ele. Prepara, dá pessoa, autorizou. Vem para o sou para trás, joga a roda, duas vezes. Chapa, sobe agora. O boi bateu posição legal, trabalha a dupla, vai no boi, vai de Vai Caio, vem para o ficou para trás, vamos lá, quem deixa passar com a roda é Valdeiro, Victor. Volta, vem Victor Nova chegando. O Victor Nova que volta agora, vem no Manoel para se apresentar, para voltar, vem o Victor Nova, equipe de Caruaru. Prepara para a vida, boa, o Victor Nunes, sobra aqui na movimenta, Vanderlei, Davi Pessoa, Eugênio, Sérgio Comé. Prepara, Vicente Maio.
Vem com a nova gatinha, 3 vezes que ele deu. Essa que passou, roda sensacional. Vem para o outro, toma atrás, de dor. Esse é o Nunes, é que roda agora para ver. Ele construtor, equipe de Caruaru. Equipe de Caruaru. Essa que passou, roda sensacional. Vem para o outro, vem para o Davi. Vai para a faca, pega a distância. Leva na mão, ganha, André Gai. Valeu, boi. Aqui é a nossa legal policial, vem a Paraíba. Aqui é a nossa legal policial, vem a Paraíba. Doutor Renovão, se apresenta 3.700, pergunta, Peter Apolo. Luiz Gustavo Nacional, prepara e volta. Davi Pessoa, prepara Davi. Movimento de Rotogênio. Alô, César do Comércio. Vicente Sampaio, preta, pelo aí, Peter Apolo. Essa na capa passou, volta, capricha, só vai você, se leva a Paraíba. A Vila Cata, alô, macarrão de mil. Essa entrega na mão direita. Bom, que legal. Alô, oi. Lançou, Davi. Deixa esse vídeo para vocês aí.